Boa noite, tudo bem? Boa noite! Saudade de Paris. Se você não acordou com a Polícia Federal na sua porta, está no ar o Jornal Bairrista desta terça-feira. Hoje o Brasil acordou com a Polícia Federal nas ruas. O alvo mais uma vez foi nosso blogueiro favorito, Alan Terça Quase Livre. E provando que o medo não é como a coragem, ele ficou pianinho com a chegada da PF. Já tá ao vivo. Logo ele, tão valente em suas lives. Pode usar toda a força policial que quiserem. A única coisa que vocês não podem é dominar a minha alma. Vocês podem fazer o que quiser com o meu corpo, com a minha alma. A única pessoa que está viva até hoje e tem poder sobre ela é Nosso Senhor Jesus Cristo. A ação da Polícia Federal de hoje foi contra o financiamento de fake news. Como é que eu fico? Como é que eu vou explicar pro meu filho quando ele chegar naquela porta ali? Que a mãe dele tá sofrendo um processo de abertura, de quebra de sigilo bancário. Por quê? Quem deveria estar sofrendo quebra de sigilo bancário não sou eu. E por alguma coincidência do destino, todos os envolvidos são ligados ao presidente Jair Bolsonaro. Pois esse tweet do Carluxo Bolsonaro também deve ser uma fake news. Por falar em tweets do Carluxo, uma grande fake news abalou o jornalismo gaúcho hoje. Uma montagem grotesca com um tweet de Carlos Bolsonaro apareceu em alguns prints como se estivesse na coluna de Túlio Milman. Eduardo. Não é fake news. Tinha um tweet do vereador Carlos Bolsonaro na coluna do Túlio Milman. Tinha. O senhor viu impresso isso? Eu vi impresso, eu tô trazendo a informação aqui ao vivo. Ok. Peço desculpa pelo engano. Futebol! Marcelo Crivella, prefeito do Rio de Janeiro, autoriza o retorno do Campeonato Carioca. A gente não sabe como a humanidade sobreviveu todo esse tempo sem um Flamengo e Bangu. Faz essa aí que não vou conseguir. Eu tô triste ainda. Gol da rodada! Ai, eu filmei! Esse vídeo mostra que, mesmo com toda essa crise, o Grêmio não cai esse ano. E mais um quadro hoje no Jornal Bairrista. Para você que está com filho em casa, não sabe como fazer, essa é a nossa dica de artesanato. Tia mostrou para vocês todas as casinhas, não foi? Rodrigo Maia, presidente da Câmara, quer votar em até 2 semanas a proposta para adiar as eleições para novembro. O problema é que surgiu uma nova interpretação do calendário Maia, afirmando que o mundo acaba neste final de semana. Entre ver os brasileiros votando errado mais uma vez ou o final do mundo, vamos torcer para tudo acabar de uma vez. Suspeito de rachadinha, PM afirma que recebeu R$16 mil em dinheiro vivo de Flávio Bolsonaro após pagar um boleto para a mulher do deputado. É isso mesmo que você ouviu. Segundo informações do jornal O Globo, o pagamento foi feito pelo deputado durante um churrasco. Nós conseguimos acesso exclusivo aos vídeos do churrasco. É tudo nosso, vamos rolar o samba agora e vamos queimar essa porra aí. E agora chegou a hora do Diário da Oposição. Luciano Huck, que não é mais B17, e talvez seja tucano, copiou um programa americano na cara dura. Um noticiário em tempos de crise que é tipo xingar a quina da mesa depois que você bate o dedinho. Não resolve nada, mas dá uma bela aliviada, tá? Marcelo Freixo, por sua vez, comemorou a proibição de agrotóxicos.
algo que realmente é uma prioridade no momento. Ciro Gomes, nosso eterno candidato, também se manifestou. Ele foi ao Twitter comemorar que a entrevista que deu à CNN foi trending topic. Mal sabe ele que isso pode ser comprado de forma muito fácil e não vale absolutamente nada. E essas foram as notícias do Jornal Bairrista desta terça-feira. Não durma desinformado. Muito boa noite. Boa noite e até amanhã. Tu não sabia que ele colocou o print lá? É, sabe o que estão fazendo? Isso é montagem. Isso é para prejudicar o Túlio. Eu duvido que o Túlio ia... Pensa comigo. Por que que o Túlio... Não me pede coisa difícil. Ele ia colocar um tweet do Carlos Bolsonaro na coluna dele na Zero Hora. Não faz sentido. Eu até vou assinar Zero Hora de novo para ver se eu acho esse tweet aí. Amanhã eu volto e falo pro pessoal.